galera, beleza? Aqui quem só da técnica, galera. Mas dá pra fazer a até completa, galera. Dá pra fazer. Tirar a física aqui. Aqui. Bora jogar. Deixa eu botar aqui, galera. I don't know. Mais 200 de ouro. Aí. Rapaziada. O poder não bate, né? Dá pra ver? Vai, vamos ver. E completa desgraçado. Não, obrigado. Próxima fase. League of Legends. Paia. Eita, meu Deus, sei que tá ruim. É rápido demais esse jogo. League of Legends, de novo. O que vocês acham desse jogo? Se vocês gostarem, deixa aí nos comentários. Ops. E se eu fazer? Galera, vou deixando o seu like. Oi.